A traíra tá batendo e não tá ficando. Só que eu tô na superfície. Eu inventei uma isca aqui. Inventei não, porque ela vem ser um, tipo um jig head, né? O estilo dela, ó. Vou arremessar ali, fazendo outra pegada. Aí, ó. Na vista. A bichinha tava louca. Aí, ó. Fiz com a testa traíra. Isso aqui foi uma isca que eu fiz com um cabinho de aço que eu comprei pra fazer empata, né? Mas daí abandonei. Põe um chumbinho aqui. Umas offset ali. Veja como é que ficou. Aí, gurizada, minha isquinha. Poder a soltura da gigante aqui.